justiça me escolheu pra prender a pessoa que se passa por um Deus. Assume esse caso que apareceu por acaso e que por não ter respostas me chamou atenção. É que nesse caso bandidos estão morrendo, a maioria por ataque do coração. Mas algo está errado, acho que tem um culpado. Preciso de mais pistas pra investigação. Meu nome é L, pra mim nada é impossível. Um super detetive sempre acha solução. Nosso jogo começa, é uma guerra de gênios. Tenho que ser cuidadoso nessa minha missão. Bota um presidiário que já está condenado pra que ele se passe por mim na televisão. Então você consegue matar só lendo meu nome. Quer dizer que tem um grande poder em suas mãos. Essa imagem só foi transmitida na região. Canta agora, eu sei que Kira mora no Japão.